palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 1, versículos 18 a 23. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José. E antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, que era justo, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho. Ele disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho, ele será chamado pelo nome de Emanuel, que significa Deus está conosco. Celebramos o aniversário de Nossa Senhora, Natividade da Virgem Maria. E o texto fala do nascimento do seu filho. Que beleza! Quando alguém diz assim: eu sou conhecido, conhecida por causa do meu filho. É uma dignidade fora do comum. Os pais e mães que me acompanham agora sabem disso, o quanto, quando você é pai e mãe com todo o coração, o quanto você quer que o seu filho cresça, que estude mais, que faça mais, que tenha mais alegria, mais do que você. Então, a gente entende que o Evangelho nos coloca a respeito da vida e do sentido do aniversário da Virgem Maria, justamente a força do seu filho e o nascimento do seu filho. Peçamos para viver o dia de hoje essa docilidade absoluta de Maria e de José, que assumiram responsabilidades, tarefas humanamente desproporcionais às suas capacidades, mas que eram resultado da ação de Deus, do Espírito Santo que agia no coração de cada um deles. É a palavra de vida eterna.